Nas ruínas celadas, sob o firmamento imortal, desce em silêncio pelo rasgo do erradicador de fulcro. O mundo acima ainda treme com a explosão redirecionada. Mas aqui embaixo só existe pedra antiga e um eco esquecido. O ar cheira a eras mortas, contratos quebrados, medos enterrados. Com uma ideia nada, chunha japa, sussurram os ecos sem boca. Grande dragão recua um passo, pupilas estreitas. Ele sente o instinto puro antes mesmo de ver a forma. O jovem sem nome encara o abismo e ri sem alegria. Você fez isso, ancestral, então você cuida disso. Seus olhos admitem a verdade. Se ele lutar aqui, todo o firmamento Yao se romperá em poeira e luto. O Naga Gni Jayadeva ressoa no pulso das rochas. O apenas sorri como quem reencontra um velho segredo. Ele sabe que os exodianos nunca quiseram só este mundo. Queriam a fera que dorme sob seu esqueleto dimensional. A caverna pulsa como um curral, prestes a explodir. Cada estalido na pedra e um presságio, um nome quase dito. Calharudon, o primeiro nome e o trovão antes do fim. Calharudon Nama, cantam silêncios antigos. Das fissuras negras surgem outros ecos de lenda. Arma arraste, sombra das guerras nunca registradas. Apocal, cicatriz de mundos que deixaram de existir. Ragnadur, inverno de estrelas que sangram fogo. Onsla, passo do massacre sem testemunhas. Ruínas, Vedrato, Mihrak, Desfar, Vairant. 10 nomes para uma só fera que rasga eras ao nascer. Jaya Jaya Mahashakti, murmuram veios de luz oculta. O ar pesa, o tempo falha, as leis tremem nas emendas. Cada nome e um continente caindo no mar da memória. As lendas dizem que até os deuses antigos a temiam, pois ela não guarda doutrina, nem honra, nem tratado. E só instinto de destruir cá, salvar primordial sem freio. Apetite que devora significado antes mesmo da forma. Ombeaira Vakali, Kroda Devardi no centro do vácuo. O avanço um passo e o abismo responde com um rugido. Não e som e pressa, o firmamento inteiro sente. Acima cidades, fortalezas estremecem saber porquê. No céu as bestas Ayal viram a cabeça para um ponto invisível. O jovem sem nome suspira, sabendo que a história mudou. Se ela despertar errado, nenhum de nos restará de pé. Om Tat Savitur, Jaya Haridaya canta corrente invisível. As correntes dimensionais se partem como vidro fino. Runas que os exodianos tentaram subjugar entram em colapso. O selo final corrompido pela vingança do fulcro. Se desfazem chamas que não pertencem a fogo algum. Da funda caldo o mundo ergue-se Calharudon em toda a sua forma. 10 nomes girando como anéis em torno de seu corpo infinito. Calharudon, arma rasta, Apocal, Ragnadur, Onslar, Jaya Jaya. O ergo olhar, o rosto sereno diante do ápice da selvageria. O pequeno grande dragão baixa a cabeça aceitando o próprio limite. O jovem sem nome, a
Marechal pela primeira vez. A luz elétrica das camadas ocultas desenha a fera por inteiro. E quando sua forma se revela, a música corta, deixando apenas o eco. Om Kaya Donama. E o silêncio se torna campo de batalha. Na raiz esquecida do firmamento, eu desço. O chão cede em eco. O ar treme como se recordasse um juramento ancestral. Sob cada pedra sinto a pulsação de algo que não pertence a eras. Algo que antecede o som, antecede o vazio, antecede a própria ausência. Ali, onde o fulcro erodido se abre, vejo a sombra do primeiro nome. Mantra sagrado ressoa, Anatima Rudra Pranadara Harasundara. Cada sílaba vibra no meu peito, cada vibração convoca o que dorme. As muralhas secretas estremecem, os véus se desfazem como poeira. E sujo o rastro do que o mundo esqueceu. A fera move-se nas trevas, chamavam-na de Armageda, de Ravnosh, de Voron, de Zatrak, de Maelkor, de Onslath, de Rendramur, de Etordain, de Goramut. Mas o seu primeiro nome, aquele que nasceu do não pensamento, permanece oculto. Ela é lenda de mundos já silenciados, memória viva do que não devia existir. O pequeno grande dragão recua, seus olhos ardem de saber proibido. Jovem sem nome encara a escuridão, sente o peso do que desperta. Sua voz é lâmina, você fez isso, você cuida disso. Pois se ele lutar, este mundo ruirá como vidro frágil sob marés de poder. Adentro mais fundo, e ali, sob a última camada do ser, encontro não uma criatura, mas um pensamento desgarrado, nascido da não-mente anterior ao nada, anterior ao vazio, anterior até mesmo ao conceito de existir. Um eco sem origem, um impulso vivo que jamais deveria ter sido. A fera abre os olhos, cada olho é um abismo, cada abismo é um mundo colapsando. As runas quebradas brilham, o firmamento treme, a verdade fria rasga a noite. Os exodianos não invadiram Yao por conquista, mas para libertar este horror absoluto. Devarakta Shunya Garuda Mahakalion, o canto sagrado tenta contê-la, falha, e então ela surge por inteiro, a forma que devora significado a ele.
existência que nunca deveria ter nascido. Eu ergo os olhos para ela e sorrio. A batalha começará aqui, onde o mundo toca o antes do mundo. A música termina no instante em que sua forma total se revela, quando até o silêncio perde o fôlego e apenas eu permaneço diante do impossível. O chão tremeu sob o grito sem nome da fera, presa por eras atrás do véu do firmamento Yao. Sua respiração era um vendaval de poeira estelar. Cada batida de seu peito rachava runas esquecidas. Eu desci em silêncio, com coração calmo e desperto. Da criatura ardiam em pura fome de mundo, sem memória, sem razão, apenas impulso de ruína. Um pensamento perdido da não-mente antes do nada, tirado aqui como punição ou experimento dos antigos. Eu sorri, pois sabia que sua fúria era também uma chave. Um caccia da vaira, rareda e exulti eco no fundo do som. Enquanto eu avançava um passo, mãos vazias, peito aberto, o primeiro golpe caiu como um cometa de carne e ódio. Meu corpo dançou com impacto, o Tao curvou a pressão e o campo inteiro se dobrou como bandeira em tempestade. Cada vez que eu ferida, o monstro crescia de volta. Os músculos engrossavam, chifres se multiplicavam. A aura mudava de vermelho para um dourado infeccioso, copiando meus gestos, aprendendo minha respiração. Como se o abismo tentasse vestir a forma do ancestral. Eu provoquei com cortes que não buscavam matar, mas arrancar véus, forçar a ascensão de seu limite. Jaya Jaya, raridade pulsava nos tambores celestes. Cada rugido arrancava pedaços do próprio firmamento. Montanhas viravam poeira, leis tremiam como crianças. A fera então enlouqueceu, além da própria loucura. Dobrou o joelho, depois ergueu o tronco como um eclipse. Sua pele tornou-se noite líquida, salpicada de relâmpagos, e seus punhos esmagaram o ar até o tempo perder compasso. Eu senti o segredo se aproximando como lâmina no escuro. Um clarão negro explodiu das entranhas do abismo. Ondas de energia varreram o que restava do chão. O eco arrancou gritos até dos deuses silenciosos. As camadas do mundo se abriram como flores invertidas.
dias para receber aquilo que nunca deveria ter existido. Começou a se reescrever em convulsões. Ossos estalaram como trovões dentro de uma caverna. 3 pescoços rasgaram a carcaça primordial de uma vez. 3 crânios ergueram olhos triplos e chamas gêmeas de chifres. 6 braços cerraram punhos maiores que fortalezas de As pernas, 2 colunas de caos comprimido tocaram solo. E o firmamento inteiro afundou um instante sob seu peso. A aura tornou-se tempestade sólida, rasgando o horizonte. Cada cor distorcida era uma lembrança de mundos extintos. Eu sustentei o olhar das 9 pupilas e não desviei. Mahakala Onslaught Haridaya Mudra cantou o meu sangue, enquanto o monstro enfim completo ergueu o rugido final, que apagou nomes e nos histórias por um breve segundo. Ali entre destroços de luz e poeira de eternidades caídas, eu soube que o verdadeiro combate apenas começava agora. A low rumble shakes the void as 2 forces collide. O primeiro golpe rasga o silêncio ancestral. O avança como um relâmpago que lembra o início dos mundos. E a criatura ruge, um trovão nascido antes do próprio som. As paredes do firmamento tremem, cada impacto dobra o ar. O chão se parte como se lembrasse seus antigos medos. A fúria do ser cresce, cresce, cresce. Uma sem margem que deseja devorar tudo. Golpes percorrem o vazio como linhas de fogo. O monstro responde sempre com mais poder do que antes, como se sua ira fosse a própria lei da criação. As 6 mãos se abrem, cada uma querendo arrancar o infinito. As garras escontrilhas de energia que queimam o espaço. Sorri não de arrogância, mas de reconhecimento, pois só uma criatura assim poderia guardar o segredo que ele busca. A aura da fera muda de cor, vermelho para roxo, roxo para branco, branco para o abismo puro. Seus músculos incham, os ossos se esticam e o corpo se torna uma fornalha viva de selvageria primordial. Cada golpe que recebe apenas reacende sua fúria. Cada ferida aberta se torna outro símbolo de renascimento brutal. Ela não luta, ela existe pra destruir. Armas brotam de suas próprias mãos. Uma lâmina curva feita de nervos cristalizados. Um machado que pulsa como coração devorador. Uma lança feita da coluna de eras esquecidas. Um martelo vivo que lateja como estrela moribunda. Um tridente formado do terror dos antigos mundos. E uma espada negra que reflete aquilo que não devia existir. As 6 armas tilintam e o firmamento sangra. Uma armadura nasce sobre um monstro. Placas ósseas com lâminas, espinhos presas, bordas afiadas que chantam como tempestades. Ele cresce mais uma vez, até ocupar o horizonte interno daquele abismo. Sua respiração é um vendaval de destruição. Sua presença é o colapso de todas as eras. Então, ele ergue as 3 cabeças, cada uma com 3 olhos queimando como pecado vivo.
e ruge. Um rugido que despedaça o não dito, não nascido, não pensado. O inefável se abre como se fosse apenas pele fina. O tecido entre mundos é rasgado pelas próprias mãos da criatura. E quando o abismo se divide diante dele, ergue o olhar, o massacre vai começar de verdade. O submundo treme, rachado em veias de luz podre. Cada parede range com o peso do nosso impacto. Meu punho contra a carne do monstro, ele ruge e devolve. Cada golpe abre crateras no osso da realidade. Não há conversa, só sangue e ossos, eco de tambor. O Narakajaya, ele vibra querendo me engolir. Eu sorrio mais fundo, mais forte. Recuar. Ele desce sobre mim como um cometa de ódio, 6 punhos batendo como martelos contra o caos. Eu giro o corpo, massacre miríades do dragão em espiral, arrebentando mandíbulos, quebrando chifres em estilhaço. Cada impacto empurra o mundo para baixo, mais um nível. Rochas, almas e leis caem juntas como lixo. O antigo on que chatranava o som, corta o ar como lâmina. A aura dele inflama, muda de cor a cada segundo. Do vermelho ao roxo, do dourado ao negro total. O monstro rasga o próprio peito e puxa armas da carne. 6 mãos empunha lanças, machados, correntes afiadas. Eu avanço, punho final direto no centro da loucura. Chispa faixas de fogo, vejo o submundo se desmanchar. Nada estável, tudo em treva líquida em convulsão. Abaixo do firmamento não há mapa, não há norte. Só um corredor infinito feito de probabilidade quebrada. Cada golpe que trocamos refaz o caminho e o destrói. Eu sinto o tecido nomo ontológico rasgar como papel molhado. Cada lei grita, depois apaga como se nunca tivesse sido. Om Rudra Jaya, o mantra vibra no núcleo do impossível. O monstro urra, mais furioso, mais vasto, mais pesado. Cada passo dele estoura o chão em ondas de desespero. Eu pressiono o cotovelo, joelhos, calcanhares, crânios. Nenhum movimento e bonito, sou necessário, direto, letal. A selvageria dele passa do instinto, passa da consciência, vira algo além de bicho, além de mente, só massacre puro. Sinto o gosto de ferro na boca e ainda rio. A luta para o buraco mais fundo que encontro. Atirá-lo pra longe da presença, e de seus mundos. A cada queda a gravidade enlouquece. Some, volta, explode. Caímos atrás de camadas que nunca foram nomeadas. Golpe contra golpe, grito contra grito, luz contra gosma. Um Galiani e o fogo antigo dança entre nós dois. Nada mais existe além do som do impacto. Então, num único segundo estendido demais, nossos golpes se cruzam e rompem o manto final. O submundo some, as paredes da realidade abrem fendas e despencamos num lugar que não deveria existir. Nem tudo, nem nada, nem além, nem antes. Só um vazio rasgado esperando o próximo golpe. O beijo corta, o silêncio expira. A queda continua. No abismo, onde nada respira, o avança
E a criatura responde com um golpe que parte montanhas invisíveis. A armadura óssea se fecha nela como rocha viva. Lâminas surgindo da carne. 6 braços atacam em chuva de pura destruição. O impacto rasga o vazio. E o vazio sangra a luz. Atravessa as garras e torções. Cada golpe devolvido como raio direto na essência. O submundo treme, as paredes da realidade cedem. Partículas de mundos mortos se desfazem. Mas a pele do ancestral permanece intacta, intocável, irrespondível, absoluta. Contra Yambakam e a Jamae ecoa ao longe, distorcido pelo caos. A fera urra, crescendo, expandindo, quebrando limites, deixando para trás toda a razão. O instinto assume forma, a selvageria assume destino. Espadas ósseas nascem das palmas das mãos. Machados brotam dos antebraços. Correntes vivas se enroscam nos pulsos. Toda criatura é agora uma arma. Uma máquina primitiva de guerra absoluta. Responde com o punho da miríade, partindo ondas de poder e abrindo crateras no não espaço. O monstro ignora a dor, ignora o sentido, ignora o limite. A energia se torna selvagem, irracional, infinita. Tapásia, Rudra, Bhairava. Os nomes ardem e vibram na sombra profunda. O ser cresce mais, distorce-se mais, eleva-se mais, até que seu grito atravessa camadas que não deveriam existir. Golpes e mais golpes, chocando-se em velocidade impossível. Luz contra fúria, ordem contra massacre, destino contra aquilo que devora o destino. E então, quando a fúria supera toda a criação e toda a ausência, os 3 rostos se inclinam para o Os olhos enchem-se do brilho antinatural das eras esquecidas. E a criatura fala pela primeira vez. Hoje você será devorado. Nas ruínas abaixo dos ossos enterrados de Al, o solo se rompe como pergaminho antigo, e cada golpe explode como estrela invertida. Cada chute rasga trovões sem céu algum. A criatura ruge fogo e o responde com luz. Agni Mukha Jyoti Pranam, o vazio sangra em volta, enquanto eles mergulham quebrando pisos que nunca existiram.
6 braços golpeiam lâminas da noite feral, armaduras nascidas da própria fúria pulsante. Costelas pétreas acesas, sangrando magma vivo, bilhões de impactos em meio pensamentos. O tempo congela, os ritmos esquecem de existir. Cai ao vilaião, o mundo perde contagem e forma. Tudo dissolvido na dança brutal do abismo. Abaixo das fundações, mais fundo eles caem, atravessando placas do destino jamais tocado. O mar de pré-evolução caça cada passo, combustível ancestral capaz de consumir deuses. Rua atravessa seu calor como ponte silenciosa, enquanto o monstro dilacera a realidade ao redor. Marit e o Deva sussurram as brasas no escuro flamejante. As regras acima se desfazem como pergaminhos queimados. A Lex Suprema derrete em cinza sem nome. Selos de causa e limite se afogam no fluxo. Resta apenas o conflito abrindo túneis no caos. Guiou tudo até ali, moldou a tempestade inferior, buscando a fenda por trás da última lei. A brasa secreta que decreto algum consegue conter. A criatura o lança através de véus despedaçados. Ruge, você fez isso, morra, furor indigesto. Seus olhos são fome anterior, a linguagem sede de eras nunca registradas pelo Tao. Exala calma e responde como lâmina antiga. Em respeito ao que você já foi, eu lhe darei a morte de um guerreiro. O magma ruge, sol abaixo de todos os sóis, e sua pressão coroa o monstro com luz assassina. O instinto condensa a intenção cruel, uma quase mente devoradora desperta. Anti-Massancalpe queimando em cada veia, a fera sente o gosto do fim sobre a garganta e escolhe a fúria, sua única prece verdadeira. Tamaz Jyoti, a luz escura envolve seu corpo. Chifres estalam, placas de osso escurecem. 6 armas brotam como espinhos encharcados de sangue. Seu rugido corta até o próprio nada em fragmentos. O submundo treme, o magma canta guerra. O inspira, seu coração vira estrela imóvel. E a luz cega engole a forma que acende. Param Rupa, e no clarão suspenso entre 2 batimentos, até o vazio esquece de que lado da morte eles estão. As profundezas rasgam o firmamento esquecido, e desce com o monstro entre placas dimensionais, onde o chão da existência derrete em ecos dispersos e o tempo hesita.
fraturando o próprio significado. O ar vibra com energias pré-volitivas, sopro ancestral que poderia consumir divindades. Nas sombras líquidas, um mantra surge lento: Agni Darpana Jyotinama. Cada golpe ecoa como eras colapsando, bilhões de impactos em lapsos invisíveis. Enquanto partículas congelam na eternidade, a criatura ruge, inflamando sem ciência cruel, crescendo em fúria, devorando camadas de realidade, forçando o abismo a engolir sua própria lógica. Observa firme como o fulcro de um cosmos. A cada avanço, selos antigos se dissolvem. O monstro rompe o véu entre territórios ocultos, impelindo os dois para o magma prenomontológico. Um oceano incandescente onde nenhuma regra respira, onde até mesmo a supremacia perde o nome. Ali as energias se erguem, inspira escarmesim. O compreende que alcançou o ponto desejado, o núcleo onde o segredo adormecido vibra. Calar a tripla boda ressoa no magma. A criatura urra, golpeando como um cataclismo. Você fez isso, morra, ecoam seus bramidos. O impacto despedaça as últimas linhas da presença. O mantém o passo imóvel, respirando como um templo vivo, e declara em voz serena o destino daquele ser. Respeito aquilo que já foi, eu lhe darei a morte de um guerreiro. Magma incendeia o abismo em tormenta dourada, laminando camadas de espaço como folhas frágeis. A criatura sente a maré final, e o instinto ancestral desperta o último chamado. Uma luz selvagem envolve o seu corpo titânico, cada músculo torcido em brutal metamorfose, cada rugido moldando sua própria ascensão. Ugrateva, Rudra, Rudra, Rudra. As chamas do abismo respondem ao despertar, pois a criatura convoca a forma que existiu em eras extintas, a última máscara da selvageria primordial. Os pés esmagam o magma como estrelas morrendo, as 6 mãos tremem prestes a rasgar o cosmos. A luz o consome, o mundo afunda no clarão. O ancestral encara o brilho sem recuar. Então a forma final nasce no silêncio estilhaçado. No abismo esquecido, os golpes se entrelaçam sem pausa, punhos como meteoros rompendo veias do vazio. O avançar firme como eixo de um mundo ferido. O monstro responde com 6 armas em arco incandescente. Cada choque rasga faixas do tempo em faíscas silenciosas.
Ondas de impacto dobram a pele do real em anéis de luz. Entre ruídos graves, um sussurro vibra. Agni Ochinama. Lâminas ósseas cortam o ar em espirais sanguinárias. As 6 mãos descrevem órbitas de massacre inevitável. Wu responde com um único passo que desloca o abismo. Cotovelo como um trovão contra o peito titânico da fera. Joelho que interrompe correntes de caos em ascensão. Partículas imóveis assistem à dança impossível dos dois, enquanto nos drones distantes ecoa Rudra Mahakaya Kirti. Artes cósmicas explodem em mandalas de energia crua. Raios dourados condensam selos sobre as armas da criatura. Um estalo de dedos e o magma obedece ao comando de Wu, erguendo colunas verticais que fragmentam ataques em chuva. O monstro urra, rachando a própria armadura pétrea e lança projéteis de sombra que devoram cor e som no fundo da mix. Coros distantes recitam Om Vajra Kalanama. O ancestral gira o corpo como eixo de constelações partidas. Alma aberta que redireciona torrentes devoradoras, calcanhar que rediriça. Como sentem sobre placas de vazio, cada contragolpe imprimir runas invisíveis no espaço, desenhando órbitas secretas. Ao redor dos chifres da fera, a pressão sobe, o ar cintila em vermelho e ouro, e os tambores repetem em círculos Jvala Devi Anantagni. O inimigo comprime sua fúria em um único rugido sem palavra. E 6 armas descem ao mesmo tempo como queda de 6 céus. Wu aceita o impacto, deixando o corpo cantar em rachaduras. Sangue como brasas traça linhas sobre o peito invencível. Em resposta, seu punho atravessa camadas da armadura brutal, abrindo trilhas de luz dentro da carne abissal do monstro. Nos cantos da consciência ecoa Mahakali Rakta Jyotinama. Golpes convergem sem fronteira, entre ataque e defesa, magma sobe em colunas. Estilhaçado por ondas de choque, a criatura gira, ergue 3 cabeças em fúria absoluta. Avança, espada de vontade, gravada no movimento. Quando colidem, o abismo inteiro treme em silêncio. Partido e ambos são feridos, marcados por brasas e fendas profundas. Sons se apagam no último impacto, enquanto a trilha respira Shakti Agni Haridaya Jyoti Nama. Om Gaji Nama. Om Gaji Nama.
profundezas estremecem. Quando o e a criatura se chocam, golpe contra golpe em cadência impossível, lançando ondas que rasgam camadas do submundo ancestral. A cada impacto o chão se dobra, o magma vibra e a fúria do monstro acende como montanhas explodindo. Tablas ressoam, marcando a fúria. Agni Vansha, Rudra Nama. Os movimentos se multiplicam em miríades, socos plasmáticos, cortes de energia, lanças de intenção que partem o vazio encandecido. O avança como um cometa silencioso. O inimigo responde com selvageria vertiginosa, suas 6 mãos desenhando arcos de devastação. As chamas internas do ser se elevam, a cor de sua aura muda, tornando-se rubra como morte. Jyoti Pranava Shakti. As profundezas estremecem quando o e a criatura se chocam, golpe contra golpe em cadência impossível, lançando ondas que rasgam camadas do submundo ancestral. A cada impacto o chão se dobra, o magma vibra e a fúria do monstro acende como montanhas explodindo. Tablas ressoam, marcando a fúria. Agni Vansha, Rudra Nama. Os movimentos se multiplicam em miríades, socos plasmáticos, cortes de energia, lanças de intenção que partem o vazio encandecido. O avança como um cometa silencioso. O inimigo responde com selvageria vertiginosa, suas 6 mãos desenhando arcos de devastação. As chamas internas do ser se elevam, a cor de sua aura muda, tornando-se rubra como morte. Jyoti Pranava Shakti. O abismo inteiro se desfaz enquanto eles lutam. A criatura a girar o próprio corpo, lançando torrentes de energia que distorcem o mundo. Cada ataque capaz de colapsar continentes esquecidos. O recua um passo apenas para avançar 10, cortando a fúria com precisão impossível. A tensão do cosmos invisível pulsa ao redor. Sementes do caos flutuam como brasas. A brutalidade se intensifica. armas nascem do corpo da criatura.
Lâminas ósseas, correntes vivas, machados pulsantes moldados por pura selvageria. 6 braços erguem a matança em sinfonia carmesim. Vu responde, palma ardente, punho que rasga camadas dimensionais, calcanhar que faz o mag ondular como um mar vivo. Hatri Devi, o Grajote. O impacto de milhares de golpes replica-se em ecos infinitos, Prendendo o tempo em um grito silencioso. A criatura ruge transbordando instintos devoradores, sua fúria expandindo-se até o inimaginável. O corpo inteiro repleto de rachaduras e poder. Eles chocam-se outra vez, uma colisão que atravessa véus secretos e os empurra em direção à esfera oculta. A realidade treme e gira ao redor deles. segura pelo chifre direito. A criatura responde com 3 golpes simultâneos. Cada um explosivo como eras ruindo, mas o ancestral avança implacável, cortando a violência com serenidade destrutiva. O magma sobe como um furacão dourado. A esfera pulsa no coração do abismo, chamando-os como um vórtice inevitável. A sequência final de golpes explode em fúria sideral. 200 impactos em um piscar, correntes cortando o vazio, palmas flamejantes derrubando montes de energia. Atravessa a defesa da criatura, quebra seus 6 braços em clarões sucessivos, agarra seu rosto com autoridade absoluta e usa o corpo colossal como lança viva, arremessando ambos através da esfera selada. A luz ergue-se em coluna infinita, engolindo magma, sombra e fronteiras.